Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Massari Drone. Olha que imagem maravilhosa para vocês dessas aves, pessoal. Essa ave se chama curicaca. Olha os filhotes delas como estão grandão. Elas se alimentam, pessoal, de insetos, cobrinha, sapinho, peixinhos. Ela se alimenta disso, pessoal. Olha só que filmagem. E você que está chegando agora e não é inscrito, se inscreva no canal, deixa teu like, deixa teu comentário e compartilhe esse vídeo aí, pessoal. Vale a pena, olha que imagem maravilhosa para vocês. Essa é a ave curicaca e seus filhotes. E fica localizado, pessoal, no bairro do Paturiz, na cidade de Pederneiras, interior de São Paulo.